Dama sentada pro seu bruxo. Ai, meu Deus, caiu na pela. Ai. Hey, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui. Dessa vez a gente vai fazer algo muito inovador que a gente nunca fez aqui nesse canal. É um vídeo de tech unboxing de compras da China. Eu já não sei mais o que eu tô fazendo. Fim de ano tá aí, tá acabando. Férias! Temos agora aqui a última leva, dessa vez definitivamente é a última leva de compras da China. E tem uma coisa muito especial nessa compra, incluindo um celular da Coca-Cola. Um celular, modelo exclusivo, vendido apenas na China. Também tinha outras opções, tinha Heineken, tinha Fanta. Vamos deixar isso por último e passa pra cá os outros gadgets, a começar pelo que de fato eu achei o mais útil de todos, powerbank. Gente, isso daqui é um powerbank. Tá? Como muitos outros, vocês já sabem, vocês já conhecem, de indução. É um powerbank que você conecta no celular e ele começa a carregar o teu celular. Você coloca aqui, não aconteceu nada. Agora aqui, ó, carregou. E aí você fala, pô, Bruno, tá, mas o que tem de diferente nele? Bom... O diferencial dele é que, apesar de ele conseguir alcançar diversos tipos de públicos e aparelhos que funcionam o carregamento de indução, ele é apropriado para os novos iPhone, iPhone 12, iPhone 13, que tem o MagSafe, que é aquele sistema de magnetismo, que na hora que você conecta o carregador, ele automaticamente começa a carregar. E aqui é a mesma coisa. Você conecta o carregador, ele tá carregando e ele não solta. Isso é muito legal. Isso é muito irado. Isso é sensacional. Tipo, eu quero continuar usando o iPhone só por causa disso. Mentira, eu não quero continuar usando o iPhone. Eu não sei por quanto tempo mais eu vou continuar usando esse iPhone. Eu quero Bruno, trocar. Eu te conheço coisas. Já há 2 anos você fala que vai sair do Mas iPhone. Mas eu vivo trocando. Eu tô usando mais o RogPhone do que o iPhone. E a gente aqui no estúdio só usa o Mi 11, não é verdade? Mas você acha que os próximos telefones também não vão vir com esse imã? O MagSafe, cara, eu não sei, né? A Apple é muito inovadora nos bagulho. O problema é que ela cobra muito caro. É. E não muda muita coisa. Mas o pessoal acaba seguindo a tendência, né? Capaz dos próximos virem. Tipo assim, iPhone 11, vamos colocar uma câmera a mais. iPhone 12, vamos colocar um imã. iPhone 13, não mudou nada. É mesmo? Vamos aumentar a câmera. É literalmente um pouquinho maior. É só isso mesmo. Sério? Eu não sei o que mudou. Tem que testar. Vou ter que comprar o iPhone 13. Ok, próximo! Cara, tem um que é muito inútil pra vocês, mas que vai mudar a minha vida. Ela já até sabia o que era. Ela já até sabe. Sabe quando você vai num lugar e aí você fala, nossa, isso aqui tem padrão de tomada antigo. Comprei um negócio da China, tomada diferente. Comprei um negócio fora, tomada diferente. Isso aqui basicamente é um adaptador de tomadas universal, tá? Você... que chique. Como é que faz isso aqui? Isso daí é quase cubo mágico. É, tomada BR. Pô, você bota aqui na tomada e aí aqui você consegue encaixar qualquer tipo de tomada, ó, diferentão e tal. E aí, beleza, tá nos Estados Unidos. Tem que apertar aqui, né? Tá nos Estados Unidos. Tomada americana. Pô, vai aqui, ó. Encaixou na tomada, você consegue conectar qualquer tipo de tomada, BR, asiática, europeia, etc, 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 etc. Além disso, ele tem saídas USB e uma saída USB-C também. Eu nem sabia que tinha saída USB-C. E também a tomada mais esquisita do mundo pra mim, que é a tomada da Inglaterra. Isso daqui pra mim não faz sentido, cara. Essa tomada não faz sentido nenhum. Essa tomada parece que tá triste sempre. Meu, essa tomada... Tem a carinha aqui. O olhinho dela, assim, ó. Tá triste, tá magoada. Ok, isso não é interessante pra vocês. Próximo, vai. Próximo, esse é bem legal. Esse daqui... É muito mais inútil do que o da tomada, mas é o mais maneiro que tem. Chegamos em um momento da humanidade onde a preguiça dominou todas as facetas. Sabe quando você tinha que levantar da cama pra apertar o seu interruptor e ligar e desligar a sua luz? Com isso, os seus problemas acabaram. Porque isso daqui é um apertador de botões controlado pelo celular. Ativar botão. É isso mesmo? Não sei se a galera tá conseguindo ver no celular. Então, ele precisa ser... Tem que ser fixado, né? Tem que ser fixado no lugar, né? Mas se eu botar aqui assim, ó, por exemplo, e apertar... Pera aí. Deixa eu fixar ele aqui, ó. No controle remoto do ar-condicionado. Ele não tem força suficiente de apertar. Apertou sim. Pera aí. Então, aí no aplicativo, tem como você mexer tudo nisso. Ah, é?
É, você pode deixar ele mais forte, mais fraco. Ele pode ficar um tempo pressionando. Pô, a gente precisa gravar uns takes de insert. São as formas mais criativas de utilizar um apertador de botões automático na sua casa. Próximo item, que é um item sensacional, na minha opinião. Esse eu achei bem bacana. Esse é bem bacana, né? Gente, caixa de som. Todo mundo tá acostumado com caixa de som. Ah, olha, caixa de som, olha, que legal. A gente encontra a caixinha da JVL, né? Da JVL, por 20 reais na Uruguaiana, na 25 de Março. Qual é o diferencial de uma caixa de som? Essa daqui tem dois diferenciais. O primeiro dela é que ela separa, tá? Então, por exemplo, você está em um ambiente e você quer colocar o som de um lado e de outro, você consegue desamarrar aqui, né, esse nozinho que está aqui prendendo os dois. Deixa eu fazer aqui, ó. Desamarrar, colocar de um lado e de outro. Só que assim... Por exemplo, Mirella não gosta de som muito alto de madrugada. Eu não sei por quê. Às vezes eu quero ouvir uns filmes de explosão, uns Pokémon, uns Ragnarok. E a Mirella fica revoltada porque eu não uso fone de ouvido. Bom, agora meus problemas acabaram, porque aqui dentro tem um fone de ouvido. E é isso mesmo. Você pode simplesmente retirar uma espécie de AirPod de dentro da caixa de som. Ó. Que irado. Então ela é uma caixinha de som e com fone também. Ela é uma caixinha de som com fone de ouvido, Isa. Aí você pode botar ela de um lado do quarto e botar a outra caixinha do outro lado do quarto. Exatamente. E aí pra carregar você tem que juntar elas, obviamente, né? Ah, e tem uns comandos com o fone também. Tem uns comandos? De apertar ele, pum, pausa a música. O que você tá ouvindo, Bruno? Meu Deus. É que eu esqueço o começo dessa música pesada. Jennifer! Oh, Jennifer! Aí para por aí, né? O som é bom. Tô escutando bem. Não te escuto. Não escuto o som do ar-condicionado. Só escuto a sentada do bruxo. O quê? Aqui, ó. Pra você carregar o fone, você conecta aqui de novo. Pum, já tá carregando o fone. E agora ela volta. Ó, é imantado, velho. Cara, isso é muito sensacional. Sabor chocolate. Não é de chocolate. Não é chocolate. Ele, ó, não, olha só, esse é o truque brasileiro. Ele bota... Ela baixa, né? Aí você vai ver o ingrediente. Só tá saindo de uma. Vê se a outra tá ligada. Gotas sabor chocolate. Entre parênteses, a composição das gotas. Açúcar, gordura vegetal. Agora saindo das duas. Agora o mais legal, hein? O mais esperado. O mais esperado de todos. Aquele que mexe com seu diabetes. E com a sua paciência, aquele que vai revolucionar a indústria do refrigerante e da telefonia mobile. O incrível, único e obviamente falso celular Coca-Cola. Meus amigos. Ah, ele é lindinho, vai. Parece pendrive. Cara, ele não é lindinho, ele é maravilhoso, ele é sensacional. Ele é minúsculo e ele... Olha isso. Mano. Cara, ele é perfeito. Vamos ligar, já tá ligado. Mano, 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 ó, ó, ó. Menu, ó, dá pra mandar SMS, rapaz. Isso aqui é tecnologia, isso aqui é criatividade. Eu amo a China. Câmera, pera. Eu duvido a Apple fazer um telefone desse tamanho. Eu duvido fazer um iPhone versão comemorativa Coca-Cola? Duvido! Desse tamanho? Desse tamanho, não faz. Claro que não faz. Não consegue, não tem tecnologia não pra isso. Não tem tecnologia, mano. Agora só que é o seguinte, né? É tão pequeno que você não consegue apertar os botões. Pera, câmera. Ai, meu Deus, voltei tudo aqui. Eu quero na câmera, eu quero na câmera. Câmera! Rapaz, deixa eu dar uma limpeza na lente. Pera, o problema não era esse. Rapaz! Será que dá pra ver?
Cara, imagina se você tá no busão, o ladrão tenta te roubar, você dá isso aqui pra ele. Ou ele vai falar, caraca, mano, tu é muito bravo mesmo. Ou ele vai te dar tanto tapa que você vai sair dali com Dolly Cola, ao invés de um telefone Coca-Cola. Certamente. Mas, assim, é uma compra inútil, obviamente, é inútil. Mas ao mesmo tempo é muito legal. Se alguém me perguntar um dia, qual o telefone mais maneiro que você tem na tua casa? Eu vou mostrar assim, ó. Meu telefone Coca-Cola, rapaz. Olha. Mas tudo bem, gente. É isso daqui, é isso mesmo. Não tem nenhum cartão SIM aqui, porque eu tenho medo de colocar meu cartão SIM aqui. Ele descobriu até a cor da minha cueca. Mas a Isa falou que abre a lateral, né? Abre. Que aí dá pra ver os dois chips. É tudo pequenininho, muito bonitinho. Tem uma parte aí com... Achei, achei. Boa. Meu... Papai amado, olha isso, cabe os dois chips mesmo, rapaz. Olha só, rapaz, cabe os dois chips aqui mesmo, a bateria parece um pentelho, olha que minúsculo, cara. É um tabletite de chocolate, um tabletite, olha, show de bola. É definitivamente uma das coisas mais inúteis que eu comprei nesse canal. Ah, foi a mais legal pra mim. Agora, as coisas mais legais pra mim, na verdade, foi o apertador de botão, que eu vou usar, definitivamente eu vou usar, e também a caixinha de som, que é maravilhosa. E você, qual foi o item mais legal que você achou nesse vídeo? E comenta se você quer mais vídeos assim do ano que vem, porque a gente vai voltar com tudo. Esse é um dos últimos vídeos do ano, então eu espero que você curta muito esse vídeo, deixe muito like, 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 e assista esse vídeo daqui. Um beijo!